E começamos nesse momento com a meditação de autocompaixão, conhecida como RAIN, prática de RAIN. Essa meditação nos ajuda a explorar, estar presente com emoções que surgem e que podem parecer desagradáveis. E ela é composta de 4 etapas. Então, o nome RAIN, em inglês, significa chuva, né? É uma forma fácil da gente se lembrar das iniciais dessas etapas. Então, o R da primeira etapa, reconhecer o que surge, o que estamos sentindo. A segunda etapa é o A, o autorizar ou permitir que esteja presente aquilo que está acontecendo, né? Esteja presente, aquilo que a gente sente no nosso corpo, esteja presente, sem que a gente resista, sem que a gente lute contra. A terceira etapa é o I, do investigar o que está presente. E por último é o N, do nutrir o que sentimos. E eu vou agora, nesse momento, levar vocês nessa prática, guiando a prática de RAIN nesse momento. Então a gente começa sentando numa posição confortável, relaxando e ao mesmo tempo atentos, numa postura que nos permita estar atentos nesse corpo. Feche os olhos, se você ainda não o fez, e começa chegando nesse corpo, percebendo os sons que te cercam e respirando profundamente, esvaziando, relaxando nesse presente momento. E a gente começa a prática de RAIN convidando, trazer à mente uma situação na qual existe algum sentimento desconfortável, algo que você se sente emperrado ou seja difícil, alguma conversa que te chateou, trouxe raiva, medo, vergonha, frustração. Quero deixar claro que essa não é a hora de trazer à tona algum tipo traumático, de medo ou de pânico, mas escolha algo que seja menos pesado, que seja mais fácil de trabalhar. Pode ser um conflito com um familiar, algo difícil no trabalho, alguma situação que tenha acontecido hoje ou ontem, que você se sentiu um pouco desconfortável. E se essa situação envolver outra pessoa, você pode trazer essa pessoa em mente, ou se for apenas algo com você, relembre a situação, entre nessa experiência.
E agora que já temos a experiência viva, a gente começa a nossa prática com o R do RAIN, reconhecendo o que está predominante em você. O que essa lembrança acordou em você, que você está sentindo irritado, ansioso, o que está mais predominante? De quais sensações você está mais consciente? Qual emoção? Esse é o momento de criar consciência da sensação que está sendo sentida. Como que essa experiência se apresenta no seu corpo? E agora a gente vai para a segunda etapa da prática, autorizando, permitindo que essa sensação esteja ali, sem julgar. Se você sente ansiedade ou irritação, permita que essa sensação esteja ali, sem julgar. Talvez você possa sussurrar mentalmente palavras como sim, eu permito, sim, você pode, você pode ficar. Sem julgar, sem apontar ou controlar o que a gente encontra. Agora vamos começar a explorar mais de perto o que você está experienciando. Você pode se perguntar o que está querendo a minha atenção, a minha aceitação. Estamos entrando na terceira etapa da prática, investigar. Esse é o momento de investigar com atenção, gentil. Observe onde você sente a experiência no seu corpo, na barriga, na garganta, no peito. Existe alguma sensação, algum calor, aperto, compressão? Como que ela se apresenta no seu corpo? E na medida que você investiga, pode ser útil
se perguntar em que eu estou acreditando, o que eu estou antecipando. E perceba a primeira resposta que vem quando você faz essa pergunta. Talvez você acredite que esteja falhando de alguma forma, que alguém vai te rejeitar, ou que você não é capaz de lidar com algo que não é suficiente, ou que nunca vai ser feliz. O que você está acreditando? E quando você percebe o que você está acreditando, o que muda no seu corpo? Surge alguma outra sensação? E aí a gente começa a abrir espaço para essa sensação. Envie a mensagem de sim, tá tudo bem. Se permita sentir essa experiência. Relaxe nessa experiência. E a gente vai para a última etapa dessa prática, que é o nutrir. Eu te convido a perguntar a essa sensação: o que você quer de mim? O que você precisa? Como você quer que eu fique com você? Você quer aceitação, perdão, amor? E você pode oferecer a si mesmo palavras de acolhimento. Eu sinto muito, tá tudo bem, eu te amo, eu estou aqui, eu estou com você. Ache as palavras que façam sentido para você, que ajude você a acolher o que está se apresentando nesse momento. E se você sentir que faz sentido, coloque a mão no coração, nutrindo e acolhendo essa experiência. E ao oferecer essa presença incondicional e gentil, sinta a possibilidade de relaxar e ficar nessa consciência gentil, acolhedora. Perceba a qualidade de presença que está aqui.
Independente das ondas de emoções que vão e vêm, perceba a imensidão e profundidade do seu ser. E na medida que a gente se aproxima do final dessa prática, use esses últimos momentos para relaxar e descansar nessa consciência espaçosa, gentil, que acolhe, acolhendo tudo que surge no seu corpo ou na sua mente, acolhendo e deixando ir livremente. Compaixão e sabedoria. Essa é a íntima verdade. Essa é a única verdade. Casa de hóspedes. O ser humano é uma casa de hóspedes, onde todas as manhãs há uma nova chegada, uma alegria, uma depressão, uma mesquinharia, uma percepção momentânea chega, como visitantes inesperados. Receba e entretenha a todos, mesmo que seja uma multidão de tristezas que varre violentamente sua casa e a esvazia de toda a mobília. Ainda assim, trate seus hóspedes honradamente. Eles podem estar limpando você para a chegada de um novo deleite. O pensamento escuro, a vergonha, a malícia, receba-os sorrindo à porta. Convide-os a entrar. Seja grato a quem vier, porque todos foram enviados como guias de outro mundo. E com essas últimas palavras de Rumi, a gente honra a nossa disponibilidade de estar aqui, de praticar e de expandir a nossa consciência, trazendo a atenção plena para o nosso corpo, para as nossas emoções e para a nossa vida. E que assim seja.